Você já ouviu a frase texto fora de contexto é pretexto? E é exatamente por isso que se você pegar um versículo da Bíblia isolado e aplicar, é extremamente perigoso. Você precisa entender a história que está por trás daquele versículo, ou seja, o contexto histórico e o contexto literário. O autor Alistair MacIntyre vai dar um exemplo que eu acho incrível. Ele vai contar a história de um homem que estava num ponto de ônibus até que um jovem chega, olha nos seus olhos e fala: o nome do pato selvagem é estroniônico. Estroniônico. E depois de um tempo sai andando sem olhar para trás. Qualquer um que ouvir essa história pode chegar a várias conclusões. Será que esse jovem tinha algum problema mental e ali teve um episódio de surto? Ou será que esse jovem estava numa biblioteca alguns dias atrás e foi questionado sobre isso e, quando viu esse homem, confundiu ele com essa pessoa que questionou e aí deu a resposta sobre os patos selvagens? Ou até mesmo, será que esse jovem era um espião estrangeiro e esse era o código muito mal escolhido para começar um contato com o espião local? O fato é que, mesmo sendo uma narrativa simples, sem a gente entender a história por trás, nada faz sentido. E é exatamente esse o perigo de se ler versículos da Bíblia sem entender o drama das escrituras, a narrativa que vem por trás, aonde está inserido o texto no contexto literário e no contexto histórico. E ao ler um texto do Novo Testamento sem entender o contexto do Antigo Testamento. Você quer entender um pouco mais sobre contexto e não ler a Bíblia fora de contexto para não se tornar pretexto? Daqui a alguns dias eu vou fazer uma imersão aonde a gente vai estudar tudo sobre como o texto precisa do contexto para você entender melhor, expor, para poder liderar um pequeno grupo, uma célula, para poder pregar, dar aula ou até mesmo entender a sua fé quando ler a palavra de Deus. Então se inscreva aqui em algum link que está aparecendo, que é de graça, totalmente online, mas as vagas são limitadas. Eu te vejo nessa imersão entendendo a palavra de Deus com autoridade.